O projeto Skate nas Escolas leva skatistas profissionais para se apresentarem em escolas da região do ABC e São Paulo. O objetivo é aproximar e causar interesse nas crianças pelo mundo do skate, esporte cada vez mais popular em todo o planeta. A temporada atual do projeto tem 12 etapas. O Carlos esteve em uma delas e entrou no entusiasmo da criançada. Acompanhe. Salve camaradas da TVT, tô aqui hoje no projeto Skate nas Escolas, aqui na cidade de Mauá. Fala aí, beleza, Roberto? Beleza, tudo bem? Nós estamos aqui na escola Iracema. Esse colégio ele tem mais ou menos 1.700 alunos e hoje a gente veio mostrar um pouco do esporte. Vão ter atletas profissionais e amadores fazendo uma demonstração para esses alunos. Vão ver que é um esporte bem legal, que dá para todo mundo praticar. O skate sempre foi considerado um esporte muito marginal, talvez nem era considerado um esporte. Uma coisa de vagabundo, enfim. Como que é esse processo para vocês desmistificarem isso com a criançada? Então, hoje já tem pesquisas que o skate é o segundo esporte mais praticado no mundo. Ele só perde para o futebol. Hoje em dia, todas as classes sociais, elas já andam de skate. Hoje tem escola em São Paulo que já tem aulas de skate. E a gente quer mostrar que o aluno ele tem que estudar. Se você quer ser um skatista de verdade, você tem que se preparar. E seu fundamento começa na escola. Daqui a pouco vai começar a apresentação dos skatistas. Parece que são 500 crianças que vão vir para cá, então imagina a algazarra da criançada. O bagulho aqui é skate na veia, mano. O que você acha dessas apresentações aí? Da hora. Você já andou? Já. É, e caiu muito, como é que foi? É, eu tô toda lavada até agora. Tem um machucado aí? Tem. Deixa eu ver. Mano, ela é skatista mesmo, quem diria? Agora, hein? Agora, eu vou falar com a menina mais estilosa da arquibancada. E aí, o que você acha do skate? Muito legal. Você vai virar skatista? Beleza, umas respostas muito longas assim, criançada falando teses de doutorado. Fecha nela, mano. É, aconselhe seu filho a praticar no esporte. O skate é um esporte como outro qualquer. Você pode construir um cidadão a partir do esporte. A vida é feita de manobra. Você cai, levanta, vai, acerta de novo, tenta. E aqui eles conseguem sentir isso, entendeu? O legal é que criança é espontâneo, né, cara? Criança fala o que realmente sente. Então não tem preço, cara, você andar com a criançada assim. E aí, mano, já vai colocar o vídeo na internet? Pô, no YouTube ainda, hein? Skate na veia. É. Eu posso ser skatista quando crescer. E quando você soube que havia uns skatistas hoje aí? Nossa, me implorei pra professora deixar nós descer aqui. É nóis, manda uma mensagem aí pros skatistas. Beleza. Ó, oh, gosto muito de vocês, beleza? O que você tem a falar pra esses caras que andam de skate aí? Muito louco! Que animação!